Fala pessoal, eu sou Pancada Plays. Eu sou Games PC. E eu sou Seoff. E esse é o Triforce Cast, galera. Galera, hoje nós estamos desfalcados, como vocês estão vendo. Tá eu aqui, tá o mano Seoff. E o nosso convidado é o Eu Sou Games PC. Fala aí, mano, eu sou Games PC, beleza, mano? Beleza, mano. Eu fiquei na dúvida, o Sou Games PC, porque quando você falou Eu Sou Games PC, eu achei que você ia falar duas vezes eu sou Games PC. Tá Ia ficar tudo meio junto, tipo mano. Inception. Só fiquei na dúvida, só. Fiquei confuso na hora, tipo, Eu Sou Games PC, mas ele falou só o nick dele, não se apresentou que ele é o Eu Sou Games PC. Não, eu sou Games PC. Eu vai sou mudar Games nada. PC. Tá, você não é Games Console, então, é só Games PC. Nem FPS genérico. Não, eu sou tudo, mas é a história do Nick. É um Nick Ah, antigo. Esse Nick. posso te pedir um favor, então? O quê? Conte um pouquinho da sua história de game, da sua vida. Um pouquinho assim, pelo menos, só pra gente, pro pessoal aí que tá ouvindo, te conhecer um pouco melhor. Cara, eu comecei jogando com PlayStation. PlayStation, já começou sendo enganado. É, eu comecei assim. Mas eu não liguei, mano. Claro que quando eu vi ali PS1, né, eu falei, caraca, será que é um Play 1? Quando eu abri, eu vi a decepção, né, que era um pra pôr fita, mas eu não liguei, porque eu era muito pequeno e tinha Mario ali. Então eu comecei jogando Mario. Aí depois eu tive um Dynavision, que eu não sei. É um clone, né? Também. Só que esse vinha com 120 jogos. Esse era bem melhor. E depois disso, eu fui ter o Play 2 muito, muito depois. Mas nesse período que eu fui ter um Play 2, eu tinha um PC. Uma torradeira, no caso. Uma batata, uma Aí você torradeira, criou o seu nick, Eu Sou Games FPS nessa época. Desculpa, Eu Sou Games PC. Não. Meu. E o Eu falo Eu que Sou meu Games PC era 3DS veio torradeira. quando? Pera aí, eu vou chegar. Eu falei que. Eu falei que meu PC era uma torradeira na época, porque ele era da. Ele, com a placa antiga, ele era da época do Windows XP. Não. 2011. Então tem muito tempo, né? Ah, Só já que. era um PCzão já. Eu pensei que Ah. roda Windows XP. É, Não, ótimo, era um. ótimo sistema. É, então. Aí mudou. Quando o Windows XP perdeu suporte, já foi pro 7, né? Isso. Só que nesse meio período aí, foi onde eu conheci a Steam. Eu conheci a Steam, mas eu não tinha conta nela, né? Eu vim ter a Steam só em 2014. Só que antes disso, eu joguei o Doom, o antigo Doom, né? Ah. Aí tinha um mod, né? O Brutal Doom, que começou a ficar famoso. Aí dali eu falei, não, mano, eu vou. Tem que criar um nick para jogar online, então eu vou criar um nick. Só que nesse nick aí eu coloquei um nick bem antigo, que era. Que eu não sei nem lembro. Mas na verdade. Eu não lembro, mano. Eu acho que. Só que depois de muito tempo jogando esse jogo, eu fui pro Point Joelson Blank. Games FPS? Eu fui pro Point Point Blank. Blank. É, eu jogava. Eu comecei jogando FPS mesmo, não vou mentir. Fui pro Point Blank. Eu não sei se alguém lembra do Point Blank. Porque é Cara, muito antigo. eu lembro do nome dele, mas eu não consigo lembrar uma imagem de como que é o jogo, mano. Cara, era um FPS tipo CS, só que ele tinha o sistema do Pay to Win, né? E era bem roubado, pra falar a verdade, né? Porque você saía da sala, você perdia o Gold, né? Você perdia Gold por besteira, praticamente. Ah, Só tô que era. vendo aqui. Não, só que era da hora que só, né, mano? Era um jogo muito jogado. Não sei se hoje em dia ainda existe ou se funciona. Eu nem sei Só que que. jogo é esse. Aí eu comecei com. Aí foi ainda quando eu criei, né? O XXX Jake Grandex. Nome genérico pra cacete. É, pra um Muito. jogo de FPS, o nome genérico combina, né, cara? É, aí. Sai pra lá, senhor. Nossa, Peraí. fica essa piada, meu irmão. Aí. Eu não Acho que saquei. ninguém vai. Não, é melhor explicar a piada, né? Que eu sempre brinco falando que todo FPS é tudo igual, é tudo genérico, né? Aí os meninos ficam bravos comigo, por isso que eu tô fazendo essa piada. Por isso que ele tá dando essas cutucadas. É, mas todo mundo leva na zoeira, ninguém vai chorar por isso, não. É. É. Aí, pô, eu comecei com Eu Sou Games PC depois de muito tempo, mano.
Assim, foi quando eu comecei a jogar o Point Blank, eu fui banido. É, fui banido por causa de um hack. Eu não sabia que era um hack. Ó, você, se você rodar esse programinha aqui, você vai ter 10 milhões de gold no jogo, hein? Ó, super honesto, hein? Não, é pra hoje. Não foi esse hack, não foi esse tipo de hack. Não foi esse tipo de hack, foi o... Não, ó, deixa eu falar. Não foi hack, não. Porque eu não sabia, mano, eu não sabia nada de hack. Eu vi lá um negócio de cache, né? É, gerador de cache. Aí eu me ferrei por causa disso, que eu não sabia que era pra... É um hack, né? Dizia ser um hack, mas não era um hack. Aí eu fui banido por isso. Aí o nick que eu criei foi esse. Aí eu comecei a usar esse nick depois de então. Usei ele na Steam. Na Steam, né? Porque tem muitos anos já a Steam minha. Aí eu comecei a usar ele desde então. Aí pegou. Aí foi quando veio o canal. Foi tudo isso aí. Não, o meu canal é muito antigo, mano. Ele é da época de 2014 também. Mas agora, você falou que você passou pelo PlayStation, Dynavision, depois de muito tempo PlayStation 2, e hoje você joga em quais plataformas? PC, no console mesmo, eu tenho um PlayStation 3, né? Que uma parcela da galera joga, querendo ou não, eu sei disso, e acho que só mesmo, 3DS eu não conto. Não, mas eu não vou contar. Cara, como você não conta? Porque é a coisa que eu menos jogo praticamente, hoje em dia. Então, assim, pela sua história dos games, você não acompanhou a briga, ou você chegou a acompanhar a briga de Nintendo, Sega e Microsoft? Ah, eu... Cara, Quer dizer, Nintendo, Sega, Sony, né? Depois veio a Microsoft. Sim, eu não contei essa parte, não foi? Eu cheguei a ver um Super Nintendo, mas eu nunca cheguei a ver um Nintendo 64. Mas o Super Nintendo, nossa, tinha muito, mano, aqui. A única pessoa que eu conheço que tinha um Super Nintendo era meu primo, que ele tinha todos os videogames, né? Agora era. Não. Sabe aquele primo que todo final de semana ganhava brinquedos caros? Ah, e meu pai comprava todos os videogames pra ele? Então, era esse meu primo. Não, E ele tinha um Nintendo 64. Eu olhava o videogame e parecia ser maior coisa alien, porque tinha analógico, etc, cara. Mano. Mas assim, eu cheguei a ver um Super Nintendo na locadora. Eu não falei que eu tinha um Super Nintendo. Entendeu? Era R$50. R$50, Era... Eu sou games locadora, então. Era 50 centavos uma hora na época. Era da hora. Até que era barato. Aqui onde eu moro era mais caro. Acho que era 1,20, se não me engano, a hora. E 2 horas era 1 real. E 25 centavos era... 30 quando minutos. Quando comecei a jogar também era 1 hora 1 real. Quando eu comecei a jogar em locadora também, o Mega Drive, nossa. Eu tinha uma fliperama pertinho de casa, pertinho da escola, na verdade, não era de casa, não. E tinha Golden Axe, eu adorava Golden Axe. E aí abriu um bazar, que os caras colocaram um bazar mesmo, um bazarzinho de venda de papel, caneta, essas coisas. Só que na locadora que eu ia, ela tinha um fliperama também. Só que não era o fliperama. Não era o fliperama. Ah, entendi. Era um... era aqueles negócios, né, que você coloca assim, que faz parecer um... Aí também, o cara alugava o Super Nintendo por R$2. Aí, Mas levar pra casa? Pra levar pra casa ou pra jogar na hora? Você ficava um dia todo com... Nossa, que barato, cara. Que da hora. Isso aí é novidade pra mim, que interessante. Não. Não, aqui tinha locadora assim que fazia isso, né? Mas era, por exemplo, esse próprio bazar que eu falei, que fazia R$1 o Mega Drive, foi o primeiro lugar que eu vi um bazar, colocou lá uma televisão, um vídeo, um Mega Drive, e colocou pra galera jogar, entendeu? R$1. Eles também alugavam pro final de semana, entendeu? Quando o bazar não tava aberto. Só que era bem caro, tipo, era bem caro mesmo, entendeu? Aqui era R$2, pois. Nossa, só R$2, cara. Que coisa boa, hein? Por isso que era cheio, né? Aí, eu joguei muito jogo, né? Depois, com isso aí, joguei os que todo mundo conhece, né? Os clássicos mesmo. Joguei Você curtiu bastante FPS, né? Mas assim, eu joguei vários jogos da Nintendo mesmo. Super Mario World, Sunset Drive... Então fica meio estranho se eu te perguntasse se você era Nintendo ou Sega na época, né? Porque...
Eu praticamente eu não tinha essa de Nick. O Nick dele, certo. Pancada. Eu sou Games 3DS, cara. O cara é 3DS, mano. Não. Eu não tinha essa noção, mano, porque eu era pequeno, então não tava nem aí se era Nintendo ou Sega. Tanto que na minha cidade não tinha ninguém com Mega Drive. Não existia, eu acho que nem... Praticamente nem existia ninguém com Mega Drive aqui. Ah, então... Então não cheguei a conhecer o Mega Drive. Exatamente, por isso que eu falei que pra você é meio estranho se eu perguntasse isso, né? Porque como Sério? Você não teve muito contato com o Mega Drive... já é engraçado, porque eu, tanto eu quanto o Mano Cioff, quanto o Mano Rick, a gente teve bastante contato também com a SEGA, né, com o Mega Drive. Era muito normal você ter, porque antigamente a SEGA tinha a representatividade da Tectoy aqui no Brasil, né? Não, mas veja bem. Na televisão, era vendido nas lojas oficialmente, então mas a gente tá fácil comprar, mas a gente... Sim, mas hoje, o Mano Eu Sou Games PC... Ou eu sou Games 3DS, você chama como quiser. ele tá numa região bem diferente da nossa, né? Ele mora mais pro norte do Brasil. Mora no Acre, cara, lá não existe nada. Não, no Acre não. Você é louco. O cara não tem Mega Drive, não tem nenhum amigo que teve Mega Drive, cara. Então o cara mora no Acre. Não. É porque aqui não teve isso mesmo. É no Ceará, né? Mora, né? No Ceará. Aqui, Ceará, teu rapaz. Muita calma nessa hora. Você mora onde mesmo? Eu moro Sobradinho, Bahia. Bahia, aí então. É na Bahia mesmo, tu mora, cara? Você, eu moro na Bahia, mano. Você tinha falado outra coisa outro dia pra mim, cara? Não, eu falei na Bahia, você que ele já tinha falado, mano, pra mim. Não, é que ele fala tanto que ele acaba não escutando a pessoa. Não, cara, lá atrás, é verdade. Não, falando sério, lá atrás, quando eu fazia os livecast, lembra? Lá atrás, há mais de um ano atrás, que eu fazia os livecast lá no YouTube, você me falou uma outra cidade, cara. Não, eu falei Sobradinho mesmo, mano. Então tá. Beleza. Eu falei, mano. Tá, a gente tá... A gente tá mais perguntando essas tipo de coisa, porque a gente tá fazendo introdução, porque a gente faz introdução a todos os membros, mas do podcast, né? Hoje, infelizmente, o Mano Rick BR, ele não tá podendo participar, porque ele teve uns problemas, umas complicações com a dita cuja, né? O vírus aí do momento. E ele tava bem mal, e ele até tava com a gente aqui na chamada, mas infelizmente caiu. Né, e a gente tá gravando aqui com o Mano Seu Games PC. Cansaço, o tema que a gente vai falar sobre hoje... Hã? Acaba cansando mais rápido, né? O pessoal parece bem, mas cansa mais rápido, é por isso que ele deve ter saído. Caiu da chamada aqui. Agora que a gente tem uma introdução aí, mais ou menos que nem a gente fez a nossa aí do Mano Seu Games PC, a gente vai partir pro tema. Hoje a gente vai falar sobre os... Foi mal, senhor. Foi mal. Vai falar sobre os jogos... Sobre os jogos que... A gente vai falar sobre como é que é a nossa vida com os jogos que tomam o nosso tempo todo, né? O que eles fazem aí, né? Verdade. Assim, o game, sendo uma válvula de escape, né? Ele deveria ser um negócio para você chegar e relaxar. E muitas vezes não é isso que acontece, né? É verdade. Cara, eu... Vou começar falando então de... Bom, eu sou muito fã de Monster Hunter. Isso todo mundo sabe, né? Mas até Monster Hunter, por incrível que pareça, por mais que você goste muito do jogo, ele acaba tendo problema também. Eu já tive problema com Monster Hunter, do tipo de cansar assim, sabe? Não querer ver mais. Um deles é Monster Hunter Freedom Unite. Eu amo esse jogo, de paixão, assim. Mas eu joguei tanto... Monster Hunter Freedom Unite, que chega num ponto, cara, que você não... Eu não tava nem com vontade de olhar, sabe, pro PSP, assim. É que na época que eu joguei no PSP, eu tive... Meu, o save tinha 2.700 horas, né? E, cara, é muito tempo, né, meu? É muito tempo. Jogava muito solo, na verdade. Então, 2.700 horas é tempo pra caramba, mano. Eu jogava muito, assim, eu sempre tive problemas com jogar jogos, né, eu jogava demais, vira uma válvula de escape que vira a minha vida real, só que antigamente eu tinha bastante tempo, quando eu era mais jovem, né, então eu nem sentia tanto assim jogando um jogo, eu criava objetivos, né, porque não existia achievements. Eu criava meus achievements, eu colocava, tipo, vou fechar esse jogo em tantas horas, vou tentar bater meu recorde, entendeu? Coisa que na época não tinha nem internet pra dizer de recorde, nem nada.
Então eu ficava fazendo esse tipo de coisa. E quando chegou na vida adulta, a coisa começou a mudar. E mudou mais ainda quando eu tive meu filho. Eu tava, na época, muito viciado em World of Warcraft. E, é sério, eu ficava o dia inteiro no jogo, no mínimo esperando entrar uma BG, ou, às vezes, tipo, 4 horas organizando uma raid. O que é uma BG? BG é Battleground, né? Ah, interessante. É um termo de World of Warcraft, mas esse termo acaba sendo até um pouco comum por causa dos MOBAs, né? Sim. Que caramba, esqueci como significa a sigla MOBA. É Mobile Online Battle Arena. Né? Eu não lembro exatamente também o que é isso? Massive? Não, Mobile não. Agora esqueci. Nossa, esqueci realmente o que significa a sigla MOBA. Mas tudo bem. Então, assim, as BGs seriam os campos de batalha, né? Multiplayer Online Battle Arena. Multiplayer Online Battle Arena, tá. Só não errei é o Dota, não? O Dota é um MOBA. Dota é um MOBA. MOBA é um estilo de jogo. O WoW, então, tem lá o formato dele lá também de Battle Arena, né? Que são as BGs, né? E isso. Eu ficava muito tempo esperando ou jogando uma atrás da outra. E não saía disso, entendeu? E aí eu tive meu filho, né? E não deu pra conciliar. Tipo, não dava pra jogar o WoW, né? E ter coisa pra fazer, entendeu? Tipo, muitas coisas. Tipo, desde lavar uma mamadeira ou até ajudar em algum momento que a esposa estivesse cansada, né? Dividia a situação. Não dava pra ficar no WoW. Aí foi aí que eu parei de jogar o WoW, né? Na verdade, eu fui parar mesmo em 2016, total. Que eu continuei pagando o WoW até 2016. Mas era só um vício, porque não entrava no jogo, entendeu? Era só dependência, né? Nossa, aí quando vira dependência que fica complicado, né? Eu também passei por uma fase de World of Warcraft, né? Como você tá falando. Cara, eu tive muito vício em Monster Hunter, né? É o meu maior vício. Mas é um vício que hoje eu aceito. Já o World of Warcraft, o WoW, né? Cara, eu jogava muito, mas jogava muito, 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 muito. Meu personagem era geralmente tanque, e eu ficava fazendo as builds, né? Ficava fazendo as armaduras e tal, pra ficar com a melhor defesa. E aí eu estudava os movimentos que o personagem tinha, qual que era a rotação de golpes que eu fazia, que ia dar tempo da outra skill acabar o cooldown dela, né, pra poder usar. Eu estudava muita coisa, assim. E eu trabalhava com informática, às vezes eu ia fazer o meu serviço, e eu ficava pensando em build no meio do serviço. Isso começou a atrapalhar o serviço também, né? No seu caso, você tinha o filho pra cuidar, né, tudo mais. No meu caso, atrapalhava no trabalho, cara. Eu chegava lá, às vezes eu não conseguia me concentrar direito no trabalho, porque eu ficava pensando na build que eu ia fazer quando eu chegasse em casa. No caso do WoW, no caso do WoW, a gente ficava, juntava as pessoas que jogavam WoW, a gente ficava conversando de WoW. Aí chegou num ponto até que eu tava conversando com um colega meu, ele falou assim pra mim: você quer parar de jogar WoW? Eu falei assim: cara, eu queria conseguir parar, mas não consigo parar. Aí, você quer conseguir parar de parar de jogar WoW? Aí eu: quero. Para de falar de jogo, não fala do WoW, não entra nas rodinhas que as pessoas estão falando do WoW, sai fora. Que aí a tua vontade vai parar, vai começar a passar aos poucos. E realmente funcionou. Só que o grande problema não é o WoW em si, né? Tudo bem, o WoW tem suas mecânicas de farming, né? De farmar... Nossa, eu lembro quando eu parei de jogar, quando virou um farm absurdo lá de... Você tinha que farmar a reputação com cada facção de cada mapa lá do Warlords of Draenor. Nossa. Pra poder conseguir pegar os equipamentos específicos. Você não conseguia pegar equipamentos se você não farmasse, fizesse todas as quests de uma região, todas as quests, até começar a fazer umas quests diárias e conseguir comprar os equipamentos. Nossa, eu achei que foi demais aquilo. E aí foi a minha gota d'água e eu cortei o WoW. Só que naquela época eu já tava trocando pra um outro tipo de jogo, que eram os games mobiles de farm infinito também. Né? Não foi na época que saiu também Qual? Qual o nome daquele outro joguinho lá, da Blizzard? O
Hearthstone, o joguinho de cartas. Hearthstone lá. Então, até que não é tão... É que assim, quando eu joguei, nem sonhavam ainda em lançar o Hearthstone. Eu joguei... O meu vício de WoW, eu acho que foi um tempo antes do seu. Talvez você tenha começado antes e você foi além, né? No caso. Mas assim, isso que você tá falando aí, eu sei que é viciante, porque quando você tá pra fazer as dungeons, as instâncias e tudo mais, você vê todo mundo com esses equipamentos que você quer, né? Sim, você não, às vezes você não pode nem entrar com o Dungeon Find, o Raid Find, você não pode nem entrar numa raid específica se você não tiver o E-Level, né? Um level específico de armaduras para poder conseguir entrar junto com seus amigos. A não ser que alguém te leve de mochila, né? Então você quer fazer parte, né? Você quer fazer parte tanto para ajudar os amigos, né? E como também para competir, né? Mostrar, ó, o meu DPS, ó, eu sou um ótimo tanker, olha o meu heal, entendeu? Sim. Você quer fazer parte, né? E aí, ó, eu acho que aí que é o grande problema, porque o WoW, ele começa a se tornar, ele tem muitas coisinhas, né? Você tem jobs dentro do WoW, né? De mineração, comida, etc. E tudo isso compõe o seu personagem. Você vende na Auction House, então você, tipo, tem addons para isso, pra você vender facilmente, ver qual é o melhor preço, poder vender na Auction House. Então você acaba, às vezes até quando você não tá jogando, só de você tá vendendo itens na Auction House, mandando, você entra rapidinho para craftar os itens que você quer e coloca na Auction House para vender de novo, compra reagente na Auction House, crafta com a sua profissão e coloca para vender, e você vai fazendo dinheiro, né? Todas essas mecânicas, você começa a perceber que isso acaba virando um trabalho, né? A gente começa a ficar cada vez mais preocupado em tarefas e afazeres, né? Você tem sempre afazeres dentro do jogo, e isso não acaba. O que acabou acontecendo comigo é que depois que eu larguei do WoW, eu acabei procurando um outro tipo de jogo que fazia a mesma coisa, que eram jogos mobile. Os jogos mobile, você tem quests diárias para você fazer todos os dias. Se você não fizer, você não ganha certos bônus, etc. E eu comecei a fazer isso, só que no celular. Então era muito mais fácil no celular, entendeu? Você tá no ônibus, tá, sei lá, tá no banheiro, você tá em qualquer lugar, você tá lá fazendo as quests diárias e fazendo as suas missões, as suas ações, né? Sendo que no World of Warcraft você tinha que ligar um PC pra isso, né? É verdade. Se você passou por algum jogo que te sugou bastante assim, ou no seu game PC? Assim, deixa eu só falar uma coisa antes. O Eu Sou Game PC, ele tem 2 décadas e um pouco mais aí de idade, né? Ah, tem 20, né? 20 mesmo. É 20 mesmo? É, 20. Então, 2 décadas e um pouco mais. Não deixa de ser. Mas, de qualquer forma, eu e o Seoff, a gente já tá... O Seoff já tá ali com uns 40 e pouco, eu também tô próximo dos 40, né? Então, a gente, justamente, é interessante a gente ver como é que o Eu Sou Games PC vê esse tipo de situação, né, hoje em dia. Até porque ele tem uma idade bem menor, né? E, obviamente, não passou por essas coisas terríveis que a gente passou ainda, né? Mas... Fala aí pra gente aí como é que é a sua experiência, mano. Se você teve alguma coisa parecida com isso. Cara, primeiramente, eu passei com uma coisa parecida. E segundo, eu acho que o que tá acontecendo nesse negócio do mobile, né? É praticamente o que nunca tem fim, que tá deixando o pessoal... Assim, fazendo basicamente... Deixando o pessoal um pouco viciado mais. É o... eu vou citar... Pode citar um jogo específico? Pode. Pode. O Free Fire. Eu acho que o Free Fire, ele tem esse sistema assim, do você ficar sempre ali, jogando mesmo, por mais que seja a mesma ilha, por mais que seja isso, tem coisas diferentes pra fazer. E o Free Fire... Mas o Free Fire não é a mesma coisa que um Fortnite da vida? Não é igual? É. Eu não sei porque eu nunca joguei Free Fire, então não posso dizer. Ele é outra... Não, a pegada dele é igual aos Battlegrounds, mas é outra coisa ali. Eu não jogo Free Fire, né? Então, eu não queria dizer isso, mas ao meu ver, né? Eu vejo o pessoal que joga bastante. Eu vejo que o pessoal fica muito tempo ali, praticamente o dia todo, né? Sempre ali na mesma coisa. Então,
esse negócio do World of WoW, vou dizer WoW. É a mesma. Você linkar, é quase a mesma coisa. Sim. O jogo de celular, os grátis, eles são muito pay to win, mas aí você já entende qual é o sistema deles, né? Você fazer o pessoal ficar ali por mais tempo. Com muito tempo possível, né? É, porque quanto mais tempo... Eu lembrei desse meu amigo falando. Você tem que parar de falar do jogo. Você tem que parar de se comunicar sobre o jogo, que aí o teu vício vai diminuindo. E aí eu percebo que esses jogos, eles têm essa mecânica de repetição e que você tem que estar logando todo dia, senão você vai perder, entendeu? Você tem que estar fazendo, senão você vai cair em rank, vai perder coisa, vai perder loot bom ou evento. O jogo tem toda hora evento. Esses jogos mobile, você vai na página de evento e tem 5, 6 eventos abertos ao mesmo tempo. Você tem que farmar um monte de coisa, entendeu? Então, assim, toda essa mecânica é a mecânica que meu amigo falou lá atrás. Você quer desviciar, você tem que parar de falar, parar de pensar. E se o jogo toda hora te obriga a voltar para ele, mesmo que você não esteja conversando com ninguém, você está voltando para ele todos os dias, né? Você sente a obrigação de fazer isso. E aí, cara, aí que vem a perdição, né? Porque a gente chega na vida adulta, trabalho, coisas do tipo, mais obrigações... por exemplo, tem um amigo meu que tava falando outro dia, eu tava jogando as minhas obrigações. Como assim? Aí o que ele faz, o ritmo do dia a dia dele, ele trabalha, chega em casa, pra descansar, ele abre os jogos, as obrigações que ele tem, os vários jogos que ele joga, então ele faz todas as quests diárias de todos os jogos, terminou, já é quase 10, 11 horas da noite, ele vai lá e vai dormir. E acabou o dia dele. Então, basicamente, ele só trabalhou. Ficou, tipo, o tempo inteiro que ele estava acordado, ele trabalhou, entendeu? Eu não sei se Free Fire tem dessas coisas, cara. Não. O Free Fire, ele tem esse sistema, assim. Mas é que nem você falou. Não é só o Free Fire. Você não pode condenar só um jogo. É todo jogo, pay to win, ou até mesmo jogos pagos tem disso aí também. É o sistema mesmo. Mesmo que não seja pay to win, eles colocam alguns achievements pra você fazer. Né? E pra você fazer esses achievements, você tem que ou entrar no jogo várias vezes, que nem você falou, ou você tem que fazer umas certas quests, ou que nem no caso do World of Warcraft, você tem que subir a reputação de um certo local, e pra isso você tem que fazer muita coisa no jogo. Então o jogo ele te prende pra você poder fazer esse tipo de coisa, né? E você quer muito, por exemplo, aquele equipamento, ou você quer ficar melhor no jogo, que nem no caso do Free Fire, eu vejo muita molecada falando que joga bastante pra querer ser igual o Ninja, ser igual, sabe, um cara famoso que joga campeonato. Então, como tá em alta esses jogos, né, eles colocam um monte de mecânica pra você ir melhorando, aquele sistema de perks que tem nas armas, sabe, pra você que você vai... Por exemplo... Você pega uma arma, eu tava até vendo um amigo meu, Rampage, fazendo uma live ultimamente, ele faz de Call of Duty, mas a mecânica eles colocaram também nesses jogos, que é aquela mecânica de você ter uma arma, uma AK-47, por exemplo. Se você der matar não sei quantas pessoas com AK-47, se você der, sei lá, 100 headshots, por exemplo, você desbloqueia uma skin, ou você desbloqueia alguma coisa que melhora uma coisinha na sua arma, sabe? E aí você vai montando aquela build, que é uma parada que ela também vem dos RPGs, que eles trouxeram pros FPS, que você vai montando aquela build na arma pra você melhorar o seu desempenho, né? Às vezes, só por você estar com uma arma que tem um visual melhor, já aumenta a sua autoestima e você joga um pouco melhor também. Então os caras, eles vão atacando em todo quanto é lado, né? É bem interessante isso. E funcionou. Você viu que o Call of Duty tá em alta agora. Muito mais do que ele tava antes. Sim, o Call of Duty, ele nunca teve, assim, muito, muito em baixa. Eu sei disso porque, pelo meu colega mesmo, o Rampage, ele é muito viciado na franquia. Ele sempre quando sai um novo, ele compra. Teve uns Call of Duty, sim, que teve uma recepção muito baixa porque não teve muita melhoria, né? Mas eles fizeram umas melhorias bem bacanas agora, acho que o jogo tá bem equilibrado, né? Tá bem viciante. Sim. A dinâmica do Call of Duty, tanto no mobile quanto no... nos de console e PC, tá muito boa. E com os streamers, os youtubers fazendo também, aí deu aquele boom pro jogo de novo. Foi a questão do quê? Do Battle Royale, né? E com o reboot lá do Modern Warfare, foi o que deu aquilo, né? Alavancou o jogo mesmo de novo.
que nem era antigamente. Só que é aquilo que você disse. É um sistema que tá ingressando em tudo que é lugar, mano. E se eles não tivessem feito isso antes? E aí? É verdade. Mas pra você, no seu caso, se você teve algum game que te pegou desse jeito ou próximo disso? Cara, eu vou dizer. Teve o... quase o Point Blank, né? Que eu fiquei muito tempo jogando no Point Blank. Eu comecei o Point Blank em 2015. Eu fui até 2017. Foi quando o jogo começou a cair mais um pouco, né? Sim. Eu não sei como é que tá hoje em dia. Aí, quando eu teve aquele evento lá da Epic, que deu o GTA V de graça, eu falei, não, eu vou pro online. Aí eu fiquei, né, eu fiquei jogando o jogo online ali e tal. Aí eu fiquei o dia todo. Caramba, eu fiquei o dia todo no jogo, não percebi isso. Aí no outro dia, eu fui de manhã e fui até de noite de novo. Aí eu, rapaz, eu acho que eu, né, eu comecei só a ficar pensando no sistema do jogo, tava viciando já isso aí. Aí eu começou, tinha umas missões lá que basicamente era isso, isso e aquilo, e tudo no jogo é caro, tudo no GTA Online é caro. Se for falar pra um cara que joga GTA Online muito, ele vai dizer, não, tudo no GTA é caro, um corte de cabelo no GTA é R$5.000. Quê? Então, um corte de cabelo no GTA V é R$5.000, no modo online. Pô, chega aí que eu corto, mano. Pode pagar só metade, né? E o jogo, ele tem, né, o jogo ele te dá aquele, como é que fala? O jogo te dá uma empresa, basicamente, no ritmo do jogo, né? Que é, o jogo é de roubo mesmo, então. Sim. Tem um negócio pra lavagem de dinheiro, isso, aquilo. E você entra todo dia pra fazer a missão é, vá até tal lugar, faça isso, aquilo. Só que tem os outros players, e isso acaba... E os outros players, tem uns que é maldosos mesmo, eles acabam atrapalhando, senão até explodindo a sua carga. Mas você fazendo isso, eu tava fazendo isso com cada dia, né? Um dia passava outro, eu vi que praticamente eu tava trabalhando no jogo e não tava percebendo. Essa pra mim é o grande problema, e que pega geralmente as pessoas mais jovens, né? Eles não percebem isso, e a gente também cai nessas, mas percebe. Tanto é que eu lembro que eu falei pra você, seu Games PC, lá do Torchlight 3. Eu falo assim, cara, eu tô sentindo que esse jogo é infinito, né? E eu também senti a mesma coisa que aquele Dying Light, não, mas fala o State of Decay 2 lá. Quando eu vi aquele negócio de montar basezinha e de craftar basezinha, etc., e de ficar farmando item, eu já pensei assim comigo, mano, eu já vi isso antes, cara. Entendeu? Por isso que eu fiquei meio assim com os jogos. Não é que eu não quero jogar o jogo com você, cara. Na verdade, o problema é o jogo, entendeu? Eu fiquei meio assim com os jogos. Dá pra jogar? Dá pra se divertir de vez em quando. Mas tem que tomar cuidado pra não se viciar, entendeu? Só isso. Até porque a gente falou, né? A gente falou isso, né? A gente falou, ah, então vamos deixar um jogo pra que a gente jogue uma vez lá na vida, porque... É. Tem cara de ser jogo infinito, realmente ele é, porque teve uma atualização no Switch, não foi? Do qual? Não, do Torchlight? Torchlight 3 teve no Switch. Não, teve uma atualização do jogo, eu vi que teve uma atualização. É verdade, teve todas as plataformas. Teve? É porque eu não entrei, mais no jogo, né, depois disso. Não, teve uma atualização, eu vi no YouTube, na página do Torchlight lá, eles lançaram um vídeo de atualização de novos conteúdos. Aí eu comecei a pensar assim, cara, pelo formato de que é esse jogo, e pelo que eu tô vendo aqui no YouTube, esse jogo vai ser aquele tipo de jogo de desenvolvimento constante, né? Não é que nem vai Monster Hunter, eu falo às vezes que o Monster Hunter era um bom jogo co-op, né? Por mais que, por exemplo, tenha pessoas que acabam tendo problema com o jogo, mas é porque ele é finito, entendeu? Ele tem um fim, né? Você pode continuar farmando todas as armas, mas aí vai de você, entendeu? Não é o jogo que te obriga a fazer isso, sabe? É um jogo enorme, ele tem muita coisa pra você fazer, mas ele tem um fim, exatamente. Exato. Ele tem um fim, o fim é palpável, não é um negócio assim do tipo, caramba, eu nunca vou chegar no fim disso aqui, entendeu? E não foi o que eu senti ali no Torchlight, né? Nem naquele outro jogo lá também, que esqueci o nome de novo dele. Onde? Ah, tá.
Mas vocês assim, acabaram de falar. Se você for ver no geral, nós como gamers mesmo, os jogos, no geral, faz isso com a gente. Se a gente não estabelecer um limite, você acaba ficando viciado. Só que tem alguns jogos, as mecânicas de vício já estão muito bem experientes, entendeu? E os caras, eles conseguem te fisgar fácil. Elas estão escondidas, entendeu? Né? Você nem percebe. Elas estão de um jeito que você não percebe. Você vai jogando e vai, que joguinho divertido. E você vai se divertindo, vai se divertindo. Daqui a pouco, você tá na internet, pesquisando build, pesquisando coisa. Cara, o que eu penso é o seguinte, Se o jogo é daquele tipo que você tem que ficar pesquisando tudo sobre o jogo na internet, você vê que tem muita coisa para você aprender sobre o jogo, etc. Né? Não só um básico, vou dar um exemplo de Monster Hunter de novo. Que você precisa, eu quero jogar com tal arma, quero entender como é que ela funciona. Você vai na internet e vê um vídeo. Mas você não precisa ficar vendo vídeo de um monte de coisa, entendeu? Você pode ver algumas coisas, mas não um monte de coisas. Tem jogo que você acaba sendo obrigado a entender muita coisa, a ficar sempre procurando coisa. Diablo 3, por exemplo, é um jogo nesse tipo. Você precisa estar toda hora procurando coisa, entendendo tais coisas. Tá certo, depois que você aprende, você não precisa ficar indo toda hora, mas tem muita coisa para ficar vendo. Eu acho que esse tipo de jogo, que quando chega nesse ponto de que você tem que começar a ficar pesquisar para poder evoluir, né? E você tem uma evolução muito grande ainda para frente. Esses jogos você tem que tomar cuidado, né? Os famosos jogos infinitos, né? Sim. Os jogos infinitos. Principalmente MMORPG, é o que mais tem, mas que nem a gente falou aqui, no caso, agora isso tá se expandindo também com os FPS, né? Eu não diria exatamente, mas eu conheço sim quem joga até jogo de luta, que nem no caso do Street Fighter V. Que ele tem muita atualização, né? Ele sai bastante atualização. E quando sai, por exemplo, personagens novos, não sai só personagens novos, sai um rebalanceamento das habilidades de todos os jogadores. Então, começa uma nova season, e nessa nova season também um personagem tem vantagem contra o outro, uma vantagem que você tinha antes já mudou. E isso aí é uma parada viciante, né? Não, eu tô rindo aqui porque eu ia falar um negócio que às vezes as pessoas podem ficar até um pouco brava, né? Mas eu acho que isso é um pouco culpa da Blizzard, né? Pra mim, quem inventou esse método de vício, de como viciar as pessoas, deixar elas dependentes, de precisar, de sentir que precisa entrar todo dia pra poder ajudar na comunidade, né? E tudo mais, foi os jogos da Blizzard. Ela conseguiu criar isso, né? Esse sentimento. Antes disso, eu não lembro de nenhum jogo que faça isso, entendeu? O WoW, pra mim, foi o primeiro, né? Eu conheço antes da Blizzard também os jogos que tinham coisas parecidas. Um deles, eu conheço gente que joga até hoje, que é antes da Blizzard, que é o... Caraca, é um MMORPG também, aquele que tem o gráfico bem fraquinho lá. Tibia, exatamente. O Tibia é um jogo super viciante. Mas o Tibia não foi depois do WoW, cara? Até onde eu sei, é antes do WoW, cara. Ele porque... é antes do WoW. Eu sei que antes do WoW é aquele da... Cara, que esqueci o nome do outro. Mas Tibia, eu acho que os gráficos dele, eu acho que ele é depois do primeiro WoW, não é? Depois de 2004, Tibia. Cara, se for pelos gráficos, não. Absolutamente não. Porque o gráfico do Tibia é um gráfico bem fraco. Tibia é da época do Ragnarok. O Tibia, se eu não me engano, ele nasceu no Windows 98. O WoW, ele ainda nasceu no Windows XP, até onde eu me lembro. Que tinha até eles até lançavam os pacotes do WoW. E vinha escrito lá, roda em Windows e tal, na própria capinha, assim. Não, é verdade, o Tibia deve da época do Ragnarok. O Ragnarok era bem antes do WoW. Exatamente. O Ragnarok começou em beta teste lá na China, lá na Ásia. Coreia. No ano 2000, entendeu? O WoW de 2004. Exatamente, o Ragnarok foi um dos meus vícios também. Nossa, eu joguei muito Ragnarok, nossa, eu lembro que na época... Esses jogos, eles não tinham, assim, a gente viciava porque a gente jogava com amigos. É um pouco diferente de quando o jogo consegue criar uma mecânica que ele facilmente te fisga. Entendeu? Sim, com os jogos... e aí o que eu vejo é que a Blizzard, ela criou esse...
ela criou, ela criou, conseguiu criar essa fórmula, entendeu? Não tô falando que ela criou, o vício em videogames, não, porque isso já existe há muito tempo, né? É, ela criou, conseguiu criar uma fórmula do que você... Eu não acho que ela foi a criadora, eu acho que ela é uma pioneira também, junto com outras, mas eu acho que não é a criadora, até porque até esse vício que você tá falando, no caso do Tibia, eu conheço gente que tem o vício no, na mesma... Como é que eu posso dizer? No mesmo nível. No mesmo nível, exatamente. Então, no mesmo nível de vício. Tem um colega meu mesmo que ele joga até hoje. Né? Ele vivia falando, não, tem que parar tal, ele chegou a gastar dinheiro com o Tibia, entendeu? Pra poder pegar equipamento e tudo mais. É, o jogo ele pode ter um gráfico bem fraco, mas eles conseguem te cativar de uma certa forma. O Hag também, poder fazer as armas, pra poder pegar, tem umas armas lá que você quebrava a arma, né? Quando você upava... Sim, você tinha mais que fazer mais aqueles dois, esquemas assim. De craftar, exatamente. É, você ia melhorando ela. É, e era muito raro você pegar tipo, uma arma mais 20, etc. Sim. Se eu não me engano, era mais 20, não tenho certeza. Tinha um sistema de mercado lá, você podia isso. Ou comprar dos outros, ou você podia fazer o seu mesmo, upar até um certo nível e vender para pessoas que não tinham até aquele nível, aí você fazia uma grana. Era um sistema bem complexo mesmo, assim, os MMORPGs. Mas assim, aí é o que eu vejo, que eu acho que a Blizzard fez isso, né, pode ser que não tenha sido a criadora, mas o que eu vejo que aconteceu, aí que veio com jogos mobile, né, com a profissionalização disso, né, precisamos criar jogos free e precisamos fazer as pessoas ficarem mais viciadas ainda, o máximo possível, que elas continuem jogando, porque eu preciso viciar as pessoas, né, e aí veio esse, veio toda essa mecânica atual, né, que eu acho que é isso que tá pegando hoje em dia, né, as pessoas entram pra jogar um joguinho e o joguinho... Sim, exatamente. No caso do Ragnarok Online, eu joguei ele bastante, tipo assim, era coisa de... Eu acho que eu tinha um Pentium 3500 na época, era uma máquina bem fraca. Era um vício aqui na minha vila, né? No caso, os amigos jogavam pra caramba Ragnarok Online. E, cara, eu até vi o seu Games Passei falando que ele jogou o dia inteiro um jogo. Eu lembro que eu cheguei a jogar 3 dias seguidos. Cara, tipo, dormindo coisa de 2 horas, assim, sabe? Dormia 2 horas, acordava, continuava o pano. Era uma coisa, assim, absurda, sabe? Mas como a... Aí entra mais um ponto também que atrapalha no... Nesses jogos viciantes, né? Não é só trabalho, família, atrapalha também na saúde. No caso, eu já tava debilitando minha saúde lá atrás, né? Fazendo isso daí, ficando 3 dias dormindo 2 horinhas aqui, 2 horinhas ali, né? A gente acaba sem perceber, né? Você tá preso naquele vício ali tão forte que você, sem perceber, você começa a Você ter problemas de saúde também. trabalhava, você na época do RAG, você trabalhava, chegava em casa e ficava jogando RAG até de madrugada, é isso? Não, não. Na época do Hag, eu ainda não, eu trabalhava, mas eu trabalhava. O meu serviço ele era mais tranquilo, né? Eu trabalhava por conta, né? Então eu fazia o meu horário e tal, separava aquele tempo bem grande para poder jogar. E como eu era por conta, era um serviço que tinha muitas vezes que não tinha o que fazer. Não tinha serviço mesmo, assim. Tinha vez que eu ficava 2 dias sem ter serviço para fazer. Eu era iniciante na área de informática, né? Fazia formatação de computadores, arrumava um sistema que tá com problema, tirava vírus, era uma coisa bem básica mesmo, né? Eu tava iniciando, tava estudando ali bastante, que eu sempre fui autodidata, estudei bastante informática autodidata e eu fazia esses servicinhos, né? Básicos. E né, o que eu tô falando é que, tipo assim, quando chegava numa sexta-feira, no sábado e domingo eu não trabalhava, por exemplo. Quando chegava numa sexta-feira, começava esse, entre aspas, né? Corujão. É que no caso a gente não ia no Lan House, eu fazia em casa mesmo, se juntava com os amigos online, né? Geralmente eram 3, 4 amigos, a gente se juntava, vamos farmar não sei o quê, ia lá no Ragnarok e ficava muito tempo jogando mesmo, assim, era uma coisa absurda, entendeu? E aí só parava na segunda-feira, porque começou a semana, tem que começar a trabalhar e tal, e muitas vezes até virava a noite do domingo pra segunda, sabe? Como não tinha nada marcado pra segunda-feira ainda, às vezes aparecia um serviço tinha que ir virado, era uma coisa assim. Bem fora do normal mesmo, né? Eu diria. Caramba. Era bem absurdo. É tipo assim, eu falo assim para mim mesmo, ainda bem que eu reconheci isso o mais cedo possível, porque no geral, vou falar no geral, porque foi a experiência minha, né? Eu tava começando isso, só que com jogos no geral, eu já tava começando a ficar viciado.
Eu falava, não, é um hobby meu, mas quando eu comecei a recusar oferta de trabalho, tava deixando de estudar por causa de jogo, eu, né? Isso foi de um tempo atrás, mas por agora eu só vim reconhecer muito depois disso, né? E eu falo, mano, se eu tivesse reconhecido lá atrás, eu estava bem melhor agora. Só que assim, eu falo assim, porque basicamente, querendo ou não, acaba virando um vício. Sim. É, assim, o que eu acredito, nós, seres humanos, a gente sempre está disposto a querer ajudar na comunidade, né? A gente tem esse sentimento, né, tribal, né, de que precisamos fazer a diferença numa comunidade, né? E os jogos em si, eles acabam suprindo essa necessidade, principalmente esses jogos online. Nossa, totalmente. Você sente especial, você sente que, poxa, eu tô conseguindo ajudar a minha galera. Da época do WoW, por exemplo, eu era o tanque da guilda, eu tancava todas as raids pra galera. Na época eu jogava no Private Server. Nessa época, a época que eu fui mais viciado foi a época do Private Server. Na época do WoW oficial, eu joguei muito pouco. Entendi. E assim, eu por ser o tanque principal da guilda, né, eu me sentia que eu tava fazendo a diferença, né? Eu não sei se é a causa da nossa evolução, não sei no que vocês acreditam, nem nada. Eu tô falando tudo por achismo, né? Não tenho dados sobre isso. Mas eu acredito que seja, vai. É o ser humano tribal, né? O cara que tava lá, junto com a tribo, etc. O que caçava e pegava as coisas, etc. O que melhor trazia comida para a tribo, o que melhor cuidava da tribo, o que melhor. Cada um pegava uma função e trabalhava pela tribo para que a tribo sobrevivesse, né? Não existia um trabalho em si, era um trabalho não remunerado, não existia remuneração. A remuneração era reconhecimento. E eu acredito que a gente evoluiu nesse, ne, é, evoluiu nessa, com esse sentimento, né? O que acontece? Fala, quer falar? Não, eu só ia fazer um adendo. Sim, a gente evoluiu desse conhecimento, eu concordo plenamente. Só que sim, quando, pelo menos no meu caso, quando eu jogava um MMORPG, algum jogo, nesse caso, o que eu me focava era, por exemplo, nos super-heróis ou nos animes, sabe? Nos mangás que eu assistia, que eu via. Então, o RPG Online, no caso, eu não sei o que o pessoal que joga FPS, porque eu não sou tão fanático em FPS, né? Mas no caso do MMORPG, ele faz a gente se sentir como personagem, né? Então até a gente tá naquela aventura, né? Sim, tá, tem essa também, né? Tem essa também. Você acaba se sentindo no papel do personagem, né? Sim. É muito gostoso mesmo. E aí você conseguindo ajudar a sua comunidade, a sua guilda, a galera que anda com você. Isso é uma coisa muito compensadora pro nosso cérebro, né? A gente se sente muito bem, na verdade. Só que na sociedade atual, o se sentir bem é ter dinheiro no bolso. Não É é verdade. fazer. E o videogame em si, na verdade, você não tá fazendo nada para ninguém. É um jogo, é uma diversão. Ela não é. Então, assim, a gente subverte um sentimento de trabalho e de ajudar uma comunidade num ambiente virtual que não faz nada, não muda nada para a realidade, entendeu? Você pode, tudo bem, ter um crescimento pessoal no jogo, você pode se desenvolver de forma pessoal, sabe? Com a Autoestima, né? galera, né? Com a galera conversando, Isso. amizades. Mas no final das contas, o que a nossa sociedade vê mesmo como gratificação é o teu salário no final do mês. E, cara, ser o tanque da guilda XYZ, o principal tanque da guilda, não vai te dar dinheiro, entendeu? Por Verdade. mais que o seu cérebro diga que isso é importante. Isso é uma frase que ela é muito dura, mas ela tem os seus pontos reais, sim, né? Isso que você está Cara. falando é totalmente real. Ela só é dura porque, por exemplo, tem gente que é mais velho e tal e trabalha pra caramba, dá o suor, chega em casa e vai lá jogar e vai ser o tanker da guilda, tá ligado? E essa tem pra muitas pessoas que isso é aonde ele vai tirar o estresse dele, sabe? Isso acontece também, né? Mas realmente, a gente não pode misturar as duas coisas, né?
Mas no, aí, no caso. Ó, mas aí, eu até acredito que o cara consiga desestressar fazendo isso. Sim, chegando sim. Na, em casa e se sentindo bem com o jogo. Então. Só que aí acontece qualquer coisa no jogo. Ou, por exemplo, você vai numa raid e aconteceu qualquer merda. Qualquer coisa aconteceu na raid. Qualquer coisa que não foi legal, sabe? E te estressou, entendeu? Alguém tava com fazendo certeza. Alguma coisa errada, te estressou. Você vai no dia seguinte como pro trabalho, entendeu? Você vai mais nervoso ainda. Aí vem o estresse do trabalho. Que, cara, relações de trabalho não estão fáceis, ainda mais agora em pandemia. Não, sim. O que eu ia dizer, o que eu ia concluir, né, é que isso que eu falei é se a pessoa tem um controle. Ela não fazer isso, por exemplo, todo dia. Por exemplo, se ela teve um trabalho estressante, ela não vai chegar em casa e tentar fazer uma coisa estressante. Ela para no jogo, ela vai pegar material, ela vai conversar com o NPC, ela vai fazer uma outra coisa, sabe? Mas isso aí a pessoa tem que ter muito controle para saber que aquilo que ela vai fazer no jogo não vai também atrapalhar da mesma forma que o trabalho já atrapalhou no dia, né? Verdade. Eu sei porque, por exemplo, eu vou dar um exemplo meu próprio, assim, uma experiência própria que eu tenho. Eu amo Monster Hunter. Monster Hunter é um jogo que ele não é infinito. Porém, eu jogo muito uma versão do Monster Hunter. O Monster Hunter Freedom Unite eu joguei horrores. Eu acho que eu devo ter passado ali de 5 mil horas de jogo. Isso é um tempo absurdo para um jogo que ele é finito, né? Mas aí eu tenho aquela diversão de caçar aquele monstro de novo, de fazer uma armadura que eu não tenho, de tentar uma nova build que alguém fez, que fica melhor com o Bow, que fica melhor com a Light Bowgun e tudo mais. Né? Beleza. O Freedom Unite mesmo, teve uma época que eu comecei a meio que ficar cansado dele. Mas por quê? Porque eu estava jogando demais o jogo. E quando você joga demais uma coisa, você começa a meio que, sabe, querer uma coisa diferente, né? E, no caso, eu tava trabalhando, na época, eu lembro que eu tava num serviço muito estressante, e eu voltei pra casa, e a gente foi numa caçada, acho que foi... Eu não tava nem live no dia, eu fui caçar um Raging Tigre... O Tigrex, não. O Rajang, né? O Furious Rajang. A gente foi caçar um Furious Rajang, e, cara, Monster Hunter é um jogo que os monstros, eles variam muito a dificuldade dele. Você pode enfrentar um Furious Rajang e ele ser bem de boa num dia, você pode ir no outro e enfrentar um e ele tá muito forte, né? E aí te dá aquela frustração, que foi essa que você falou, senhor. E nesse dia aconteceu isso comigo, né? E não foi só esse dia, só tô dando um exemplo de um dia que eu lembro, que foi um dos dias assim que me deu maior estresse. E foi um dia que eu realmente dei rage quit do jogo, sabe? Sim. Eu perdi bastante pro monstro, eu tava apanhando bastante, e meu dia já não tinha sido nada bom. Foi até uma época que eu tive uma doença que eu não desejo que ninguém jamais tenha, que é a síndrome do pânico, que foi justamente ocasionada por eu me esforçar demais no serviço, chegar em casa e eu não descansar a minha mente, né? Eu parti pro jogo, né? Só te cortando rapidinho, mas o teu problema é um pouquinho mais sério, não é só o jogo. Você transformou, você tem a live, e fazer lives, né? Eu não tô falando do tempo atual, eu vou chegar lá ainda. Na época você não fazia live? Quando você... Na época eu não fazia live. Isso que eu tô falando, não tô falando do tempo atual, eu ainda vou chegar lá. Beleza. Vamos com calma. Mas na época, isso já me estressou, entendeu? Eu não fazia lives ainda, não tinha nem a série, eu cheguei em casa, eu também não era um player, digamos assim, tão bom quanto eu sou hoje, eu não tinha tanta experiência quanto eu tenho hoje, né, no Monster Hunter. Mas aquela situação, ela me estressou bastante. E é uma situação que ela ficou marcada na minha mente, porque depois daquilo, eu fui moldando também a minha mente, sabe? De como eu me aproximava do jogo. Claro que depois eu cometi outros erros também. Mas foi um dos exemplos que me fez moldar parte da minha mente que eu tenho hoje, sabe? Com isso eu não devo me estressar, eu tenho que levar isso na brincadeira, porque é um jogo, que é uma coisa que a gente acaba confundindo, né? Que nem a gente confunde o jogo com trabalho, que não deve confundir, a gente pode confundir também que é apenas um lazer. Você pode muito bem se estressar também no jogo. A gente tá falando de trabalho, mas confundir o jogo com trabalho, mas a gente faz, as pessoas fazem muito disso, às vezes faz com a igreja, tipo, aquela pessoa que tem o trabalho dela, mas ela começa a fazer trabalhos na igreja, e ela começa, tipo, a se sentir que aquilo é bom para uma comunidade, e troca, inverte. O que é mais importante para ela é trabalhar para a igreja e o trabalho dela deixa de lado. E o que acaba acontecendo é que
o trabalho pode acabar perdendo emprego, coisa do tipo. Isso aí, essa é uma mecânica que acontece com vários aspectos. Eu dei o exemplo de igreja, mas o cara pode ser, por exemplo, vai, com a galera do futebol de praia, entendeu? Pode ser várias coisas. Várias coisas que a gente pode fazer. Nossa, entendeu? Total, total. Inclusive lives, né? Sim, sim. Fala aí, eu sou gamers. É, que tipo assim, né? Se você não estabelecer um limite pra si mesmo, tudo. Mano, tudo demais é veneno. Não tem sim, essa. Nossa, total, mano. Tudo demais é veneno. Lá. Não importa, mano. Se você não estabelecer um limite ali, você vai viciar e você não vai perceber. Aí quando você for perceber, já é muito tarde, né? Às vezes é bom você perceber logo antes, porque assim você evita uma coisa que podia ser pior lá na frente, entendeu? Exatamente. É um tema complicado, exatamente que nem você falou, ele se expande para muita coisa que a gente faz na vida, né? Mas aqui a gente tá tratando apenas dos games, né? Sim. E no que os games influenciam. Os games influenciam muita coisa mesmo. Tem até aquela idiotice, entre aspas, né? Eles falam, que eu acho que é uma idiotice, que é os games influenciam na violência, né? Nossa. Isso daí é uma idiotice, porque assim, é o que eu quero dizer nesse ponto. Você tá jogando um jogo violento, né? Se você sabe separar essas coisas, cara, não vai ter problema nenhum, sabe? Se você tem um tutor ali que tá do teu lado e tá vendo você, sei lá, se estressando com o jogo, que nem no caso eu já vi até algumas vezes no caso do que acontece com o Lucius, né, Seoph? Às vezes ele se estressa com o jogo, você corrige ele, né? E tudo mais. Então, quando a criança ela tem um tutor ali do lado, cara, eu acho que isso não é problema nenhum, assim. Claro, você tem os jogos que tem faixa etária, que cada um pode jogar e tudo mais, né? O cara não tem mais de 18 anos, ele não pode jogar certos jogos, isso e aquilo. Então, até nisso, os jogos eles influenciam na nossa vida também, né? Se você vai pro. Você é uma pessoa mais estressada, você vai jogar um jogo estressado, vai te tornar mais estressado. Isso acontece, entendeu? Mas a gente não pode culpar um software lá porque. Não é falar assim, ai, meu filho tá jogando videogame, ele vai ser uma pessoa estressada no futuro. Pode ser que não, tem nada a ver Pode com ser que isso. não. Tudo depende de Não. como ele vai, né, se aproximar dessa mídia, né? É esse o ponto que eu quis dizer. Se a pessoa tiver essa tendência a pegar afinco alguma coisa e gamificar, né? A gente gamifica as coisas, né? É Sim. gamificar as coisas, né? Transformar aquilo além do que o jogo já é, etc. Virar um negócio importante pra você. Se a pessoa tiver uma tendência dessa, não vai ser o jogo. Se ela não gostar de jogo de videogame, ela vai achar outra coisa na vida dela, que ela vai transformar em uma coisa super importante também, né? Tem disso, tem gente que não tem tendência nenhuma a isso, né? Mas isso é uma coisa muito comum em gamers, né? Então, acredito que muita gente deve passar por situações parecidas, né? De ser levado por um game, né? Ah, com certeza. Nossa, já fui levado por tanto game. A gente tá É. dando alguns exemplos, mas eu já fui levado por muito game, assim, tipo no vício. Um deles a gente jogou hoje mesmo de tarde, né? A gente tá falando agora num domingo, né? E a gente jogou Left 4 Dead 2, que foi um jogo que já me puxou bastante também para esse vício, né? Digamos assim. Mas mais uma Tipo, vez, é um game finito, né? mas assim, é que nem eu tava falando pra você, né? Eu falei, cara, eu vou sair, por quê? Porque a minha mão já tinha começado a doer. E eu falei, será que os caras já tinham saído? Eu já tinha pensado, né? Será que os caras já tinham saído? Mas quando eu fui ver, vocês tentaram ir até o final. Eu falei, caramba, os caras Sim. vão até o final mesmo? É, Porque exato. poderia ser uma coisa que, né? Tipo, podia ter deixado pro outro dia ali. Mas. É que no caso, no, eu tenho. Eu ainda tenho um vício de jogar uma certa quantidade a mais de horas, né, por dia. O 1313 que tava jogando com a gente, eu nem falo, né? Porque ele também ele faz live de 6, 7 horas aí, todo dia, né? Então ele também já tem esse costume. Então pra gente foi um pouco mais leve, mas acho que como você não tem esse costume, deu até esse problema aí, né? Sua mão começou a doer e tal. Cara, E aí? é que nem eu falei, né? Eu faço um livezinho outro, mas é pra ficar de boas. Eu não levo nada a sério ali. Por quê? Porque eu sei, porque se eu levar a sério, eu vou só me estressar, vou ficar como se fosse uma obrigação. Pode ou não me dar dinheiro. Então, eu acho que não vale a pena, assim, né? Não Não, que concordo.
dá certo pra algumas pessoas. Dá, olha o Alanzoca aí, olha o Gaules. Os caras são é tudo gigantes. Esse Alanzoca é 0,00001%, cara. Então, é... Os caras vivem disso, mas é o trampo deles, mas... E se não tiver mais zeros aí no meio? É. Exatamente. É o trampo deles agora, virou o trampo deles. Só que, eu ali, olho assim pro Alanzoca e tal, né? Ele dá aquelas risadas e tal, mas você vê uma falha na dicção dele. A galera leva na zoeira, mas ali eu acho que é uma coisa que já se tornou... É o trampo dele, mas já se tornou até estressante, de fato. Porque você streamar por várias e várias horas... Não é legal, mano. Também. É, ele mas tira... Não, é... Mas ele tira uma grana boa daquilo ali, né? Não é, ele, tipo, ele não é tira... dizendo que... Exatamente, ele tira uma grana boa, ele faz os lazer dele lá também, né? Mas isso varia muito de pessoa pra pessoa, né? Eu acho que também a experiência que... Por exemplo, eu acho que a minha capacidade entre aspas, não tô colocando isso exatamente como um ponto positivo, sabe? Não é exatamente um ponto positivo, é o que eu tenho para explicar sobre o porquê que eu fico jogando bastante tempo hoje, né? A minha adolescência como gamer, ela já foi uma adolescência bem frenética, sabe? Então, eu já tive uma adolescência que eu joguei bastante. O 3D também tem uma adolescência que ele jogou muito. Então, é uma coisa que, pra gente, já é um costume. O que é bom? Não é bom, sabe? Às vezes mesmo eu jogo bastante... Eu jogo muito uns games aí, depois eu fico me pensando, sabe? Será que eu tô fazendo? O que eu tô fazendo da minha vida, sabe? Eu podia ter terminado de ler um mangá que eu tava interessado, eu podia ter terminado uma série que eu queria ver há muito tempo, e às vezes até os games, eles tomam esse tempo, né? A gente não consegue desenvolver outras coisas no caminho. Então, isso não é uma coisa positiva, né? Você tem coisas negativas, mas é o porquê da gente conseguir jogar tanto tempo, sabe? Sim, e assim... Falando de novo do Alanzoca, né? Assim, eu não tô falando como se fosse realmente. É como se. É, ao meu ver, no caso. Eu posso estar totalmente errado, né? Ele poderia vir e falar assim pra mim: não, cara, você tá errado, isso, aquilo. Eu aceitaria numa boa. Pô, eu tô errado mesmo. É você que tá falando. Porque é a sua experiência, é o seu trabalho e. É o que você está dizendo, né? É o que você tá sentindo ali, então. Então eu tô totalmente errado se ele viesse e falasse assim pra mim. Então. Só pra não levar tão a sério, assim, né? Só que eu acho, assim, que... Que nem você falou aí. Que muita coisa que você devia estar fazendo ou queria fazer e os jogos te puxaram, já se torna uma coisa ali que meio que... Você vê que é um vício, assim. Querendo ou não, mano, volta pra questão do vício. Eu vejo alguns colegas meus de trabalho que o vício deles é o próprio trabalho, né? Eles chegam em casa e pegam... compram cursos, leem livros sobre trabalho e assim, essa não é a vida que eu quero pra mim, isso é óbvio, né? Eu quero poder chegar em casa e não pensar em trabalho, eu quero pensar outra coisa, né? Mas eu vejo que eles acabam, na sociedade atual, eles acabam se dando bem melhor do que eu em vários aspectos, né? Porque, mano, eles estão dedicando a vida deles ao trabalho, entendeu? A gente acaba gamificando tudo. Acho que é uma tendência total. Humana. Acho que não é a gente, sabe? Eu falei que alguns. Eu acho que eu retiro o que eu falo. Acho que todo mundo faz um pouco disso. Alguns com mais intensidade, outros com menos, né? Mas acaba fazendo alguma coisa. Só que a gente. Alguns acabam trabalhando melhor na mecânica da vida do dia a dia e se estressam menos. E outros acabam trabalhando trabalhando com coisas mais fantasiosas, como games ou qualquer outra coisa, sabe? E a gente acaba sofrendo muito, né? Acaba tendo estresse, sofre... Nossa, total. Sabe, é complicado. É uma questão, mano, que tipo, você só aprende com o tempo a dividir seu tempo mesmo, porque... Você vai aprendendo ali com os seus erros, mano. Tipo, é como se alguém viesse e falasse assim, a real pra você, né? Ah, você tá fazendo isso, aquilo, tal, mano. Dói, né? Mas é a real e é pra você se fortalecer, né? Você conseguir enxergar o erro que você mesmo tá fazendo não é uma coisa fácil também, né? Porque sim, você vai ser ignorante. Sim. Às vezes você tá se divertindo ali, você tá se divertindo no jogo. Então você quer continuar se divertindo, é aquela coisa.
Você tá jogando uma coisa, você tá sentindo aquele prazer, sabe, de estar tá jogando, e você tem que tomar muito cuidado com esse prazer, porque ele pode fazer você ficar ali muito tempo, e outras coisas que você poderia estar tá fazendo, deveria estar tá fazendo, até no caso da sua saúde, pode dar problema. O que eu ia falar é. Eu tô puxando para isso porque eu atualmente eu dei umas pausas no meu canal do YouTube, né? Do YouTube, o pessoal que me conhece sabe que eu jogo muito Monster Hunter, eu gosto muito de Monster Hunter. E por algumas mudanças no trabalho, mudaram o meu horário, né? Meu horário era bem. Antes eu entrava às 9 e saía às 18 horas, 18h50. Na verdade, meu horário mudou muito, né? Antes eu saía às 5h30 do serviço, mudou para eu sair às 6 horas, depois mudou para eu sair às 6h48 e mudou para sair às 7h48, que é o meu último horário. Né? Então eu entro às 10 horas e saio às quase 8 horas da noite. Eu chego em casa, eu demoro 1h30 do serviço até em casa. Eu chego em casa muito tarde, sabe? E aí, mesmo com esse horário bem tarde, há um tempo atrás, eu tava tentando fazer minhas lives, tava tentando jogar, porque eu pensava, eu quero muito jogar, né? O pessoal, eu gosto das lives, de conversar com o pessoal e tudo mais, né? Então eu vou jogar, eu vou me divertir. Só que não é bem assim. Eu chegava em casa, às vezes eu tava com a mente totalmente ocupada de coisa do serviço. Eu chegava, eu me ocupava também com Monster Hunter, porque você quer mostrar um gameplay bacana pro pessoal, você quer dar atenção pro chat. Então você chega, você tem o jogo, você tem o chat, você tem um monte de coisa. E mesmo você deitando, eu deitando assim, eu só conseguia dormir coisa de depois, 1h30 depois, sabe? Ficava bem complicado mesmo. Então o jogo. Ele tava me puxando desse jeito também, porque eu criei essa dependência para mim mesmo, né? Eu tenho que jogar. E aí, quando eu trabalhava muito e a minha mente ficava muito ocupada, muito estressada, no caso, eu ainda pensava, vou jogar e vou me divertir. Só que aí começou a se tornar mentira isso, né? No caso do Monster Hunter Rise, é o do Monster Hunter que eu tô menos jogando. Né, dos últimos que saiu, acho que é um dos que eu tô menos jogando, justamente por causa disso, né? Porque eu comecei a perceber isso, e aí eu acabei tendo que fazer contratar uma psicóloga para poder a gente poder conversar e poder entender a minha situação, porque eu percebi que sozinho eu não tava conseguindo entender, né? Que eu tava me fazendo mal para minha saúde e tudo mais, né? E aí que eu cheguei a essa conclusão, né? De eu dar uma diminuída bem grande, assim, bem drástica mesmo, né? No canal. Pra poder continuar seguindo, né? Amo jogar, vou continuar jogando muito, né? Mas não sei se o meu canal vai voltar a ser como era antes, tá ligado? Pelo menos enquanto eu tenho esse serviço que pega o meu tempo do dia inteiro também, né? Só queria dar esse desabafo aí pra explicar a minha situação. Faz todo sentido, cara. Ele se encaixa completamente no assunto, né? Porque você gamificou as suas lives, né? Você colocou isso. É uma diversão, você tem seus objetivos dentro das suas lives e você queria cumprir com esses objetivos. A partir do momento que você não conseguiu cumprir, isso te estressava como se fosse trabalho, né? Você chegava em casa cansado, poxa, tem que fazer live, mas eu tô cansado. Aí você não fazia live, você ia pro dia seguinte do trabalho com um sentimento de culpa, provavelmente. Exato Esse aí. sentimento te matava e vai te corroendo todos os dias, entendeu? Até o ponto que você tava quase explodindo, né? É aquela bola de neve que falam, né? Vai um pouquinho daqui, um pouquinho dali, vai juntando, vai criando aquela coisa totalmente negativa, né? Sim. E aí realmente é bem complicado mesmo. O meu vício no caso de Monster Hunter, ele se tornou nesse nível, né? Um nível que é complicado para a saúde, né? Você se forçar a jogar um jogo porque você quer muito, sabe? Ou que nem você falou que é totalmente verdade, você quer cumprir com os deveres que eu mesmo me impus, né? Eu coloquei esses deveres para mim, né? Fazer live e tal, né? O pessoal gosta das lives, eu vejo lá, o pessoal, né, agradece e tudo mais. Só que é uma coisa que tava me fazendo muito mal, né? Assim, pra minha Sim, saúde. a gente até falava, né? Pô, tu tem um monte de jogo. Não, tu tem um monte de jogo e ficava no Monster Hunter direto. Foi uma da questão que o Silvio tinha falado, né? Eu acho que tu não tava, não. Que tu tava se viciando já na época. Sim, exatamente. Eu saí do WoW, saí do vício do WoW, mas eu
não saí ainda do vício de Monster Hunter. Eu estou tentando, sabe? Eu amo a franquia, não vou dizer que eu não gosto do jogo. Eu amo o jogo. Da mesma forma que eu amei demais o World of Warcraft, sabe? Se eu voltasse a jogar World of Warcraft hoje em dia, eu ia gostar. Só que é aquela coisa, eu tenho que separar as duas coisas, né? Até conversando com a psicóloga, que me ajudou bastante, né? A conseguir entender o que é importante para mim, sabe? No momento, o que é importante é trabalhar. Eu preciso trabalhar, eu preciso ganhar meu dinheiro para sobreviver, né? O trabalho é justamente para isso que a gente trabalha, né? Para você comprar, obviamente, as coisas que você quer, seus videogames, suas coisas e tudo mais, mas para você colocar o prato na mesa, né? O que é o mais importante na nossa vida. E eu tava meio que, sabe, confundindo essas ideias, né? E tava me estressando muito, assim. Por mais que eu ame fazer live, é uma coisa que mesmo você amando, você não tá descansando enquanto você tá lá fazendo, né? Você tá... trabalhando. Você tem que... Exatamente, isso é um trabalho. Você tem que fazer... Você vai fazer uma caçada. Vamos fazer uma caçada certinha. Não é um trabalho remunerado, mas acaba sendo um trabalho. Acaba sendo, exatamente. Acaba estressando bastante. Não estressando de não gostar de fazer, mas estressando de você sobrecarregar a sua mente, né? Você sobrecarrega a mente... Você só transformou o que você mais gosta em trabalho. Exatamente. E isso é uma coisa muito negativa, sabe? É por isso que eu quis dar um tempo, e eu dei um tempo, e eu acho que cada vez que eu volto a jogar o Monster Hunter, que nem... Eu fiquei 2 semanas sem jogar, depois eu voltei, aí eu joguei uns 2, 3 dias, parei de novo... Fiquei 1 semana, joguei nesse final de semana e eu vou dizer pra vocês que tá mais prazeroso desse jeito, sabe? Hoje na live foi muito divertido, eu dei muita risada, sabe? Não saí estressado, porque é uma coisa que eu deixei aquele pra trás, sabe? Aquela coisa de vício, de ter que estar com o jogo todo dia, todo momento, sabe? Então quando eu venho pra ele, eu relembro o quão prazeroso eu sinto jogando Monster Hunter, sabe? Então é bem interessante. Sim, às vezes... Não ir direto, né? Tipo, não pegar tudo direto é bom se dar uns picotadas ali. É como você mesmo falou, né, mano, seu Games PC? Todo vício, tudo demais não faz bem, né? Não é, mano. Até o que a gente mais ama, assim, se você tiver demais, demais mesmo, pode fazer mal uma hora ou outra, né? Então sim. A gente tem que tomar cuidado aí com esses vícios. Mas é verdade. Não importa. É verdade. Não importa o que seja, ó, não importa o que seja, vai acabar se tornando um vício, de certa forma. É, eu acho que esse tema, ele abre caminho para outros temas, né? É, tem muita coisa para se falar ainda disso aí, né? Tem bastante coisa. É um tema que nem a gente falou, o jogo ele influencia em muita coisa na nossa vida. Muita coisa mesmo, assim, a gente só arranhou aqui a superfície mesmo do que a gente poderia falar, né? É, fora que a gente não tem nenhum psicólogo aqui na party, né? Pra poder conseguir analisar melhor, seria legal, né? Seria interessante, quem sabe... Eu participei de um podcast uma vez, tinha um menino de muita gente boa, Renato Nakamura, muito show, muita gente boa ele, e ele era psicólogo, tava estudando psicologia, né? É, então ele dava os pareceres dele, era bem legal, cara. O cara, gente boa pra caramba nessas coisas. Nossa, não, mas a gente bola. Aqui viu no. A gente aqui viu pela experiência de cada um, né? Sim, exatamente. Qual foi o erro de cada um? E com isso a gente já sai assim, com outro pensamento, né? Não é com o mesmo pensamento. Não, com certeza. A ideia desse podcast é porque o tema é um tema muito recorrente em meio aos gamers, né? Isso acontece bastante. E talvez, quem sabe, alguns cuidados que outros games podem tomar aí pra não sobrecarregar, né, e não ter problemas aí. E é um tema que você, dependendo da idade, você vai entender de várias maneiras, né? Por exemplo, se você tiver 12 anos de idade, você vai escutar esse podcast e vai olhar assim, esse povo é tudo fraco. não vai entender a profundidade, tem muitas coisas que envolvem, né, da só vida lá adulta. Na frente. Mesma coisa, o cara que tem 20 anos, que nem eu sou games PC, vai ter uma percepção. O cara que tem 30 vai ter outra. O cara que tem 40 vai ter outra, né? Exatamente. Esse assunto é um assunto bem mais complexo, né? Que envolve muitas outras coisas, necessidades humanas, né? De fazer parte, de conquistar coisas. Esse fazer parte que você fala é uma coisa muito legal, porque... É aquela coisa de você socializar. Que, isso. Né? Porque você, por exemplo, vamos supor que
é uma criança que ele tá em, ele fica em casa, ele tem o caminho que ele tem para sair para a rua ali é o computador. E aí ele acha essa saída que é encontrar um amiguinho no computador que mora lá do outro lado do mundo, sabe? Ou na mesma cidade próximo dele, que ele não sabia. Ou até o amigo da escola mesmo, que ele chega em casa, né? Eu conheço amigos que casaram jogando online. Pô, eu conheço o Kami. O Kami eu não sei se foi jogando. O Kami conheceu a esposa dele num jogo online, mano. Ah, é? No jogo online eu não sabia, cara. Conheceu não sabia. A esposa dele num jogo online. Eu tenho um colega que ele conheceu a mina dele que mora em Israel. Num jogo online, acho que era Gunbound, algum jogo desse tipo, assim. Conheceu a menina, marcaram, ele foi lá, ele tinha grana, ele foi lá, conheceu ela. Cada mês, cada um vinha, pra cá, outro ia pra lá. E pronto, eles casaram assim. Ei, que bacana. Sim, mas né, tem que ser meio realista. Não é todo mundo. Com certeza. É raridade. Não... Tem que ser realista também, né? Isso é raridade, porque não é todo mundo. Sim, não, sim. Não é 880, não entendi isso, né? Mas... Sim, sim. Não, mas não, sim. A gente tá falando, conhecemos gente, não é? Não, sei. Sim, sim. É um ou outro, é um caso ou outro, né? É. Sim, eu tô falando assim. É a mesma coisa que eu falei, né? Do Alan Zoca lá, é 0,00001%. Exato. Chega então, nisso aí, entendeu? Você não vai ali na ilusão de... Ah, eu vou fazer uma live porque eu vou ser isso e aquilo. Mano, você não sabe como realmente vai ser. É, você é um segundo Alonsoca. tipo isso. E pode, até ser, pode até ser que vire a ser, né, cara? Sim. Dá voltas, cara, mas... Mas tem que ser realista, Silvio. Não, tem que ser realista, de certa forma. É, exatamente. Você não sabe se vai acontecer. Você não tem uma bola de cristal ali. Exatamente, mas você não sabe se vai acontecer, mas se é uma coisa que você almeja, então faça o possível para tentar ser o mais próximo, né? É o que eu penso em live, porque assim, na verdade quando eu comecei até a fazer o meu canal, a minha ideia nunca foi crescer. Eu cresci por consequência do meu trabalho, sabe? Conforme eu fui fazendo, o pessoal foi conhecendo mais, foi conhecendo as séries, eu fiz mais séries e tal... O meu potencial era fazer série de todos os jogos de Monster Hunter. Não consegui concluir esse trabalho. Por quê? Porque o meu tempo diminuiu, o meu ritmo de vida diminuiu, né? E eu não consegui manter esse esforço que eu fazia, né, para fazer edição e tudo mais. Hoje em dia eu fico mais em live do que tudo, porque live é uma coisa, digamos, mais simples de fazer, né? Você chega ali... Na vida adulta. Exatamente. Aí você começa a procurar coisas mais rápidas, né? Chego em casa, preparo a live, eu costumo demorar em torno de uns 15 minutinhos pra preparar a minha live, quando eu me foco assim, preparo uns 15 minutinhos pra clicar ali e iniciar. Agora, se você vai fazer uma edição, você vai parar editando um vídeo por uns 40 minutos, meia hora, sabe? No mínimo, né? Eu não penteio nem cabelo pra fazer live, eu coloco o chapéu e tá sussa. Tá resolvido. E assim, mas realmente, é que nem você falou, né? Um cara de 14 anos vai ouvir isso aqui e falar, não... O pessoal é fraco, isso e aquilo, mas é porque. Mas ele vai entender, pô, porque é a verdade, tá ligado? É a verdade. E verdade então, dói mesmo. Sim, às vezes não sei. Que nem. Isso que a gente tá falando no podcast parece muito também aquelas ideias do que os nossos pais e nossos avós falavam, sabe? Quando você crescer, vai acontecer isso e tal. Que a gente não acreditava. Exatamente. Muita coisa que a gente não acreditava, a gente passou pela experiência. E tá exatamente onde eles falaram, sabe? É uma coisa que provavelmente as pessoas não vão escutar da mesma forma que a gente escutava, mas eu só peço pro pessoal que tá escutando aí esse podcast que tome cuidado com a saúde, né, cara? Né? Se você vê que o vício tá demais assim mesmo, presta atenção como você tá, o que você tá fazendo, você tá trabalhando na sua vida, né? Porque, cara, jogar é uma coisa muito gostosa, mas você tem muitas outras coisas boas pra fazer na vida, né? Então vamos focar aí. Verdade. Você tava falando desse negócio de live, pancada, antes de finalizar, né? Só deixa eu comentar. Beleza. Isso. Assim, às vezes você pode até não ter um público grande, como a grande maioria dos streamers são, né? Tem um público médio para pequeno. Às vezes tem uma pessoa na sua live que vai no seu perfil, vai no seu pessoal. E fala, muito obrigado pela live, eu estava precisando disso. E aí você se sente, você percebe que a sua live foi importante para alguém.
É, isso, ao mesmo tempo que é compensador pra caraco, faz você entrar lá no dia seguinte, entendeu? É verdade. Nossa, isso é muito real, cara. Faz você entrar no dia seguinte, caramba, tal pessoa precisa disso. Eu não sei nem se a pessoa precisa disso ou não, de verdade, né? Mas ela, sim, tipo, por exemplo, eu tô dando um exemplo de um colega que tá sempre lá, o Mafu. Várias vezes ele chega, obrigado, pai, tava precisando dessa... Ele me chama de pai, né? É, obrigado, pai. É, tava precisando dessa live, né? E muitas vezes eu abro live só por causa dele, entendeu? É complicado, é complicado. A gente o caso Vinícius também. É complicado, quanto maior nosso público, né, mais a gente vai tendo esse sentimento de, cara, não posso decepcionar as pessoas, né, cara, esse sentimento de decepção, né. Aí eu vai naquilo também do tanker, né, imagina, você vai fazer um tanker e o tanker não, você não consegue tankar a dungeon, né. É, você fica estressado, e aí acaba piorando um dia que já foi ruim, né? Tem muitas, realmente tem muita coisa para falar sobre esse tema aí. É, verdade. Então eu vou agradecer aqui o Manasso Gamers PC, muito obrigado aí, cara, por essa força aí, por participar desse podcast. Valeu aí. Tamo junto. O Mano Rick BR provavelmente estará de volta aí no próximo podcast, pessoal. Né? Manda aí a hashtag aí Volta Rick pra gente aí nos comentários, por favor, né? Que ele passou por umas dificuldades, mas ele já tá bem melhor aí, de recuperação de Covid, já passou do pior já. Exatamente. Né? Então, no próximo podcast provavelmente ele estará conosco. Eu espero que vocês tenham gostado desse tema, né? A gente vai trazer temas um pouco mais alegres, mas também vamos trazer temas um pouco mais pancada, né, digamos assim, para dar aquela consciência um pouquinho a mais. A gente traz um pouco da experiência que a gente tem, né? Por isso que foi muito interessante a gente ter o seu Gamers PC, porque ele tem 20 anos, né? Então é uma visão um pouco diferente da nossa, aqui dos tiozão, né? A gente até pode convidar mais vezes, né? Com certeza, se você estiver disponível, né? Sim, sim. É que assim, mano, eu tipo, que nem eu falei, eu vou voltar a falar de novo, né? Pro pessoal que é mais novo que eu. Ainda bem que eu refleti, ou até passei por isso antes, porque eu agora já tenho uma experiência e eu já sei do que é exatamente se trata isso. Que é o quê? Saber dividir o seu tempo, mano. Com saiba certeza. Dividir o seu tempo. Não faça a burrice que eu fiz, ou que nós dois aqui também fez, né? Nós três fizemos. É, falou, que eu... Todo mundo é culpado aqui, mano. Falou e disse, eu sou Games FPS. Bom, é isso, pessoal. A gente vai finalizando por aqui, já estamos com quase 2 horas de podcast. A gente vai manter mais ou menos esse tamanho aí de podcast. Espero que a gente consiga passar aí bastante informação nesse tempo para vocês, né? Muito obrigado. Valeu, Seoff. Cadê o Seoff? Valeu, Seoff. Era para falar alguma coisa, desculpa. É? Valeu. Valeu, mano, seu Game PC. Valeu. Ai, cara, o cara fala pra caramba. Quando é pra falar, ele não fala, mas... Não, achei, valeu, Seoff, achei que você ia falar. Valeu, Seoff, valeu, eu sou Games PC. E obrigado aí, pessoal, que tá ouvindo. E nos vemos no próximo podcast. Falou, galera. Ah, gente, compartilha, por favor, compartilha. Ajuda a compartilhar a gente. Ah, de verdade. Tchau. Tchau, tchau. Fala, pessoal, esse aqui é mais um podcast, vou começar de novo, porque tá ligado, né? Olha lá. Olha só. Não, dessa vez foi aquele tava pra se preparar, tipo, vamos, tá ligado? Vou fazer aqui a abertura. O morto. Deixa eu fazer minha abertura aqui, ó. Vai, faz. Quem vai falar primeiro? O Seoff, é que assim, a gente começa e aí eu falo quem que é, o que nós somos, o podcast, eu falo, eu sou o Pancada Plays. Pode quem falar, vai... eu sou o Games 3DS e eu sou o Seoff. Coloca na ordem alfabética. Vocês escolhem o que vocês vão falar de vocês. Deixa ele falar na sequência. Você fala, eu sou Pagana Plays, aí você fala, eu sou Games Pass, e eu falo, eu sou Seoff. Tá, vamos lá. Fala, pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast.
Esse é mais uma vez o Triforce Cast. Eu sou o Pancada Plays. Eu sou Games PC. E eu sou Seoff. E esse é o Triforce Cast que eu já falei, né? Vamos voltar. Vamos voltar que eu tenho uma ideia aqui, vai. Vou fazer de novo. Fala, pessoal, esse aqui é o podcast. Eu sou o Punk. Não dá, então. E não teve spoiler dessa vez. Não tem. Ai, peraí, deixa eu cancelar essa gravação. Ai, caramba, deixa eu cancelar essa gravação aqui e começar de novo. Não dá. Eu pensei o que não devia, mano. Aí. Talvez você não fala podcast, cara. Fala, galera. É, estamos mais uma vez aqui, eu, Pancada. O seu Games PC. Esse eu sou o Pancada. E esse é o Triforce Cast. Depois que vocês falarem que eu falo, eu sou o Triforce Cast. Essa não, fala, termina. Hoje o Rick não está presente, estava ainda se recuperando de Covid. Ele mas depois. Tá se recuperando de Covid, mas esse é o Triforce Crash. E aí eu coloco a intro e a gente começa a falar. Tá bom. Você não vai cantar a intro, não, né? Não, intro tá. É cortada. Mesmo que eu cante aqui, eu corto depois e coloco na música. Coloco no. Ah, tá, beleza. Mas não quer que eu cante pra você ou se você? Pra quê? Pra começar aí. Cantar no seu ouvido? No seu. Sai fora, mano. A viadagem. Delícia. Fala, negão. Vamos lá, vai. Vai. Fala, pessoal, esse aqui é o Triforce. Tá com trava o Punk. Vamos de novo. Ele não tá conseguindo falar, mano. É que vocês fizeram eu rir, cara. Fala, pessoal, eu sou o Pancada Plays. Eu sou o Joelson. Ah, velho. Agora você que travou. Eu sou o Joelson Game Pass. Não, eu pensei que ele ia falar. Você que tem que falar, cara. E logo depois que ele fala, eu sou o Pancada Plays, eu sou o Joelson 3DS. E eu falo, eu sou o Seoff. Pronto. Tá bom. Eu sou Games FPS genérico. É. Aí, vamos lá, vai. Não, eu sou Game PC, né? Fala, pessoal. Tá, eu vou cantar. Ô, pancada, eu vou contar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Tá bom? Tá, vai. Ai, assim embaixo pra ti vai. 5, 4, 3, 2, 1.